só para dar uma volta. Oi? Porque essa linha foi lá com ônibus novo dia de domingo. Aí eu quis pegar. Aí eu tô fazendo um vídeo pro meu canal do YouTube. Tchau. Em 1919 podia ser sempre assim, né? Tanto assim. Novinho. Porém, durante a semana, os carros quebrados. Durante a semana, os carros quebrados. Então é isso aí, os amagalhões.